bocadinho. É talvez das vezes em que eu esteja mais nervosa na vida. Unser Länderchef ist unser Country Manager Luis Mateos. Where is Portugal? Where is Portugal? Okay, now. Celebrity from Portugal, Cristina Ferreira! Hello, hello! Eu estou muito feliz por estar aqui hoje, muito feliz por ter à minha frente quem trabalha na LR, porque trabalham com paixão. É por isso que em Portugal as coisas correm bem, porque estamos juntos, todos, porque não somos apenas números, porque não temos apenas um rosto. A fragrância é a mais vendida de sempre pelo vosso trabalho. Parabéns, parabéns, parabéns. Until I think April, we sold about how many EDPs? 60,000 pieces. Did you listen? I mean, this story is unbelievable. It was just Portugal. And Cristina Ferreira, thank you so much. Thank you.